Estamos de volta e o combate ao racismo passa, sim, pela educação. Inclusive, uma prova disso foi um teste aplicado nos Estados Unidos e que também foi reaplicado em vários países, inclusive no Brasil, com crianças. Acompanhe os resultados e a gente vai discutir aqui. Primeiro, um observador pergunta qual é a boneca negra e a boneca branca, e as crianças respondem de acordo. Depois, ele pergunta qual é a boneca que ela considera mais bonita, e a garota aponta para a branca. Quando ele pergunta qual é a boneca mais legal, as crianças também apontam para a branca. Mas diante da pergunta, qual você acha que é a boneca má? As crianças apontam para a boneca negra. Quando ele pergunta por que a criança acha que a boneca negra é a feia, ela simplesmente responde, porque é negra. O mais chocante é quando uma das crianças é perguntada, com qual boneca você se parece? E constrangida, a garota aponta de longe a identificação com a boneca negra. Quando a gente vê uma criança, ou as crianças que foram mostradas no teste, reagindo dessa forma, o que é que está faltando na educação dessa criança, na formação dessa criança, para que quando ela cresça não tenha tanto racismo dentro dela? O fato da criança apontar para uma boneca negra ou para uma boneca branca não significa dizer que ela está praticando racismo, porque a criança, ela é um ser em desenvolvimento. Racismo no Brasil é crime, e o crime é cometido por uma pessoa que tem já uma cognição formada, que tem consciência dos seus atos, que pode responder pelos atos. Criança não é racista. A criança, ela está fazendo ali apenas reproduzindo imitação do que ela convive na sociedade dela. Porque isso mostra que a nossa sociedade, ela não consegue ver mulheres negras como um apresentador. Eu cresci vendo Xuxa, Angélica, Eliane, sei lá, são dentro de um país que se autodeclara mestiço com padrão nórdico, né? Então isso é forte. Então isso, a educação vai sendo construída não só na escola, não é? Não só na escola. A gente acha que a educação é só na escola, mas está na mídia, na própria escola, em todo o cotidiano. Então, isso tem que mudar. Então, a educação precisa ser uma educação que valorize a multiplicidade cultural, a multiplicidade racial na nossa sociedade. Né? E interessante que não fique nesse pensamento da educação primária, né? Mas essa educação continuada, de fato, inclusive na própria universidade. Exato. É preciso voltar às discussões, é preciso voltar às afirmações e à discussão social e o contexto histórico. E eu acho importante também dizer assim, e o que a gente pode fazer para que a criança não se torne racista? Olha, a criança é criança agora. Daqui até ela se tornar um adulto, né? Ela vai passar por uma série de processos e ela vai modificar a mentalidade dela se a sociedade estiver modificando também. Se a escola estiver modificando, se as músicas estiverem modificando, se as igrejas, os templos, os terreiros de candomblé estiverem sendo modificados. Né? As mentalidades modificando, a criança vai modificar. Quando a gente coloca lá no buscador a palavra racismo, saem muitas notícias sobre o assunto constantemente, inclusive você é sempre bom continuar fazendo pesquisas para se informar ainda mais. Então a gente selecionou algumas dessas notícias mais recentes para que vocês comentem. O primeiro caso foi da loja Reserva, que pertence inclusive ao apresentador Luciano Huck, que foi acusada de racismo nas redes sociais por ter colocado manequins negros de cabeça para baixo na vitrine com os pés amarrados por cordas. A iniciativa que eles colocaram como uma estratégia de marketing é que a loja estava de cabeça para baixo por causa de uma promoção. No caso, a loja se explicou dizendo que, na realidade, ela já usa manequins negros desde o início da loja e que não eram só os manequins que estavam de cabeça para baixo. Os letreiros da loja também estavam de cabeça para baixo, um automóvel estava de cabeça para baixo. Então é que o contexto foi tirado de uma campanha que não traria racismo, de acordo com o pessoal do marketing da loja. Mas também essa não foi a primeira vez que a empresa se envolveu em polêmicas, porque em março do ano passado, a campanha colocou máscaras nos manequins, uma máscara de viado e outra de macaco no manequim, dizendo que o preconceito estava na cabeça das pessoas. Essas campanhas ofendem? Acho que você tem toda a possibilidade de
de proporcionar peças publicitárias que tenha, que contribua, por exemplo, para desconstruir esse estereótipo. Mas você acaba reforçando. Mas aí entra o problema. Precisa ter pessoas negras no marketing. Não é que possa chegar e dizer, olha, isso não está legal. Então, para uma pessoa branca que não reconhece, por exemplo, que não consegue enxergar o racismo, ela vai ver como uma ação natural. A gente, é interessante que ele traz nessa reportagem que, na verdade, os manequins eram brancos e eles pintam de preto para esse momento específico. Né? Aí complicou. Então, aquilo que nós falávamos no início do programa, né, essa reprodução dos antigos modelos, né, silenciosamente se reproduz os modelos antigos de discriminação, né, a apologia ou a referência aos escravos, né, a maneira como as senzalas eram postas, né, naquela sociedade especificamente. Essa outra notícia que a gente tem aqui também tem a mesma linha, que foi uma festa de estudantes da PUC de São Paulo que foi acusada de racismo pelo nome da festa. O nome da festa era Alforria, que era justamente uma festa de fim de aulas, né? E aí recebeu críticas também e foi acusada de racismo. Vocês acham que aqui também coube racismo? As defesas das pessoas que fizeram essa campanha vão dizer isso, a festa. Não, mas a gente não tinha essa intenção de praticar racismo. Não, até a gente queria fazer uma valorização da pessoa negra, mas o problema maior desse racismo no Brasil é que o racismo, ele é um projeto muito bem construído e ele está arraigado na mentalidade social brasileira. Então, um publicitário ou um estudante que vai fazer uma festa ou um pronunciamento que vai se fazer exige que a gente modifique o que a gente pensa, exige que a gente modifique o olhar da gente, porque a gente não tem ainda um olhar para as pessoas negras como pessoas, como seres humanos, com suas belezas, com suas, sabe, qualidades. No caso daquela professora, que inclusive saiu no portal Clique RBS, é uma professora de Minas Gerais que se envolveu numa confusão gigantesca nas redes sociais, porque ela tinha feito o que se chama de blackface, ela tinha se pintado de preto para uma festa e gerou muita confusão, porque ela queria se referir às namoradeiras, mas o blackface também é uma ofensa, ou não? Claro. Por quê? Porque o blackface, ele foi criado, né, para fazer caricatura, né, das pessoas negras. E as caricaturas no sentido de torná-las aberrações, né? Torná-las com características realmente animalescas, né? Tornar com características monstruosas. Então, o objetivo do blackface é um objetivo de ridicularizar e destruir a pessoa negra. Um país em ascensão nas discussões que envolve gênero, raça, né, machismo, é preciso ter muito cuidado, né, quando se vai reproduzir esses antigos motivos. Né? Não se dá, não dá mais para silenciar ou para calar dentro desses fenômenos que estão aí se apresentando. Né? Porque o contexto é outro, né? Nós vemos um momento histórico dessa discussão importante, construtiva, mas que ela não soa e pernambuco. Por que que não coloca por que não tem uma representação de um negro médico? Por que não tem porque nas propagandas, nas publicidades? Porque, é, historicamente, é aquela história da reserva do lugar do indivíduo. Quando a médica diz assim, olha, a médica cubana não parece com a médica, ela parece com uma empregada doméstica, ela está dizendo como é que qual é o lugar de cada um, embora não seja institucionalizado, mas ela está mostrando o lugar de cada um. Médico é branco. Dona de casa, empregada doméstica, é negra. Ela não tem característica de... Médico tem característica, no Brasil tem. E ainda tem expressões rotineiras. Crioulo doido, samba do crioulo doido. A nega maluca. Nega maluca, que inclusive até serve de marca para algumas lojas aqui na Paraíba, para João Pessoa. Né? É vergonhoso. É falta de reflexão. Né? Aí é que a gente volta para a pergunta inicial. O racismo aumentou ou diminuiu? Se transformou.
Ele se transformou e ele, mas a gente teve avanços. A gente tem lei antirracismo, a gente tem a lei 10.639, a gente tem o Estatuto da Igualdade Racial, né? A gente avançou. Ok. Infelizmente, a gente não tem mais tempo para debater esse assunto. A gente pode até retomar em outros programas esse debate, porque tem muitas outras questões. Mas olha, a discussão acaba aqui, mas continua aí do outro lado da tela. Leve os argumentos que você ouviu aqui durante o programa para os seus amigos, para sua família. Informe-se, leia, pesquise, para você ter uma boa opinião formada sobre o assunto. Até o próximo programa!